Pontal, venha ser feliz. Olha o caju aí, os caju. Vai lá, olha lá. Os caju, os cajuzinhos. Uhum. Povoado, vamos ver aqui. Olha, tem muita, muitas águas. Povoadozinho até. Não conhecia esse local aqui. Olha. Muita água. A praia, né? É mangue, né? É mangue. Muito bom aqui, viu? Gostei. Se fosse para finalizar o passeio aqui, já daria, porque aqui é bom também, muito bom. Muito bonito. Olha, um monte de barquinhos. Tem lanchas também. É. Tem as lanchas e tem os barquinhos. É, tem umas opções, né? Pessoal, estamos aqui no Porto do Pontal. Nós vamos fazer o passeio agora que eu vi num local que eu nunca fui. Eu e o Célio, nós vamos conhecer Mangue Seco, a praia de Mangue Seco. Vocês vão conhecer a praia, né? O local lá, Mangue Seco, onde foi gravada aquela novela de Tieta, acho que nos anos 80, não sei se foi nos anos 80. Quem assistia a novela, quem era noveleiro, sabe e conheceu essa novela. Foi gravada aqui nesse litoral de Estância, chama Mangue Seco. Então nós vamos pegar agora uma lancha e vamos estar indo para lá. Acompanhe o vídeo aí, você vai conhecer Mangue Seco. Olá pessoal, chegamos aqui no Mangue Seco, bem conhecido de muitas pessoas, né, através daquela novela de Tieta, como eu falei, Tieta do Agreste, foi gravada aqui no litoral de Estância, aqui ó, Mangue Seco. Vocês vão ver ali, aqui eu vou filmar para vocês a casa onde Tieta ficou, nos anos 80. Olha só que lugar maravilhoso, né? Onde foi feita a filmagem da novela Tieta do Agreste. Olha só. Acompanhe o vídeo aí, vamos ver. Olha só aqui no Mangue Seco. Que manga interessante. Logo aqui vindo um pé de mangueira. Maravilhoso. Bem bonita. Olha só, pessoal. Que paisagem maravilhosa. Que Mangue Seco. Vocês conhecendo aí através do Vida no Campo, pois é isso aqui do canal. Isso aqui são as imagens para você, né, contemplar aí e lembrar aquela novela Tieta do Agreste. Se eu não me engano, a casa de Tieta é essa aqui, né? Que ele falou. Onde ela ficava nas gravações. Olha só. Aqui, pessoal, era onde ficava o restaurante onde Baço de Bode ficava aqui. Lembra do Baço de Bode? É isso aqui, ó. Essa reforma aí dessa casa. Onde o Baço de Bode ficava. E ali é a casa de Tieta, é onde a Tieta residia ali. Aquela verde lá. Ali pode se aproximar. Nós vamos lá para filmar para vocês aí onde Tieta passava o tempo dela. Olha aí, pessoal, a casa onde a gravação da novela, onde Tieta passava a maioria dos tempos. Aqui é a casa dela, né? Realmente, onde ela ficava nas gravações. Essa aqui, a Tieta do Agreste. É, aqui tudo, só que aqui era a casa dela, né? A igrejinha ali onde ficava aquelas beatas santas demais. É. Olha aí. Conhecendo a casa da Tieta. Coisa boa, gostei daqui. É.
Ali era a igreja das viatas aí, né, filho? Olha só, pessoal, aqui era onde a Tieta residia. Ela ficava aqui nas suas gravações. Hoje tem um pessoal aí, eu não posso... É, com certeza, quando a novela foi gravada, o pessoal não estava morando aí. Estava morando ali, tinha um pé de mangueira aí. Olha só. Aqui é o jardim. Ali era a igreja onde as beatas xingavam ela, né? Lá. E ali era onde o Bafo do Bode ficava ali. Então, bem conhecido o pessoal que assistiu a novela aí. Olha só, Mangue Seco, local maravilhoso, bonito. Vocês estão conhecendo aqui através do canal Vida no Campo com Jair. Essas são as imagens maravilhosas. Olha só, coisa bonita. Pessoal, a natureza é coisa linda mesmo, né? Em si mesmo ela já nos traz a mensagem. Olha só que coisa maravilhosa. Paisagem linda. Então, para você que conheceu essa novela dos anos 80, a novela Tieta do Agreste, vocês estão vendo aí esse cenário aqui. É um cenário espetacular, maravilhoso. Acompanhe o vídeo para vocês verem aqui. Aí a igreja onde as beatas ficava aqui, né? E aquela novela foi toda gravada aqui. Mangue Seco. Mangue Seco. Nós vamos agora... Daqui a pouco vamos lá dar uma olhadinha nas dunas de areia onde ela. Lá nas dunas onde ela sempre também estava gravando, né? Olha só que local maravilhoso. Espetacular. É assim, as nossas imagens. Nós estamos aqui em outro território, distância. Nós estamos na cidade de Estância, Sergipe. Cidade. Vizinha também de Itaporanga, da ajuda da nossa cidade, né? Ela é vizinha também, nossa cidade de Itaporanga. Ali, o Bafo do Bode ficava aí, ó. Bebia a cachaça dele, fedia não. O bicho era fedorento, né? A casa dele aí, ó. A casa dele ali, onde ele ficava. E aí era o bar onde ele sempre tava bebendo, né? Hoje é o Shopping de Mangue Seco. Pessoal, estamos trazendo essas imagens para vocês, para vocês conhecerem. Fica na nossa cidade aqui, foi em Sergipe, né? Gravada a novela de Tieta. Então vocês estão conhecendo aqui o local, através do nosso canal Vida no Campo. Ali vem Célia, minha esposa, ela aí. Eu pensei que era Tieta. Olá, meu povo, olha só. Paisagem maravilhosa. Olha, Célia, lá dá pra gente ver, ó, a praia lá. É praticamente uma ilha. É, Mangue Seco é praticamente uma ilha, né? Você... Olha só. Vamos ver aqui a paisagem aqui como é. Vamos chegar aqui no topo. Viu aqui nosso ponto. Olha o mar, pessoal, que coisa linda. Então você pode olhar que aqui é uma ilha. Mangue Seco. É tudo isso aqui, olha lá. Rodeado ao mar. Olha que coisa maravilhosa, onde passa o mar lá? Aquilo tudo azul lá é o mar. Olha só o mar. Vocês conheceram aqui um pedaço do Mangue Seco. Uma parte toda. É as dunas de areia. É as dunas, né? Já está sendo areia já. As dunas. Cansou, Sérgio? Olha só. Coisa maravilhosa. A natureza, coisa linda.
Essas são as imagens que nós estamos passando para vocês, meus amigos. Continuem se inscrevendo no canal, dando seu like, para fortalecer o nosso canal aqui. Pode ter certeza que nós vamos estar retribuindo com carinho para vocês todos. Olha só. Maravilha! Ali tem uma prainha boa, lá o pessoal tomando banho. Olha só. Uma maravilhosa. Isso aí, pessoal. As imagens maravilhosas para vocês, olha. Coisa linda. Você conheceu Mangue Seco. Coisa maravilhosa. Fica aqui localizado no município de Estância, entre Estância e Bahia. Entre Estância e Indiaroba, Bahia. Olha só. Maravilhoso. Pessoal, nós estamos aqui finalizando o vídeo aqui no Mangue Seco. Ok, pessoal? Queremos agradecer a vocês que assistiram o vídeo, viu? Deus abençoe a todos vocês. Vocês conheceram aqui Mangue Seco. É esse litoral aqui em Estância, maravilhoso, onde foi gravada a novela Tita, lugar bonito. Então nós queremos agradecer a vocês e até o próximo vídeo. Que Deus abençoe a todos. Tchau! Tchau.